Então, Margaridazinha, e essa cara? É a cara de quem ganhou o prémio e não gostou de usufruir. Calma, que vais usufruir, filha. Era suposto ser só eu aqui, César. Pá, tu não és a única Marfa Viva. Sim, mas fui eu que ganhei o prémio, fui eu, não foram elas. Ah, calhou, filha. É, calhou. Calhou não, tu é que as trouxeste para aqui. Agora tenho que estar aqui no final da fila e mal consigo chegar ao Fábio. Oh, pá, não sejas assim, hã? Não fica brava. Daqui a pouco chega a tua vez. Respira Fundex, que está quase, está bem? Era isto que tu querias, não era? Para não é só crer, filha. Aqui um trabalho a se fazer, pá, calhou. Imagina se eu ia negar essa sorte de conseguir esses contactos todos de uma só vez. E depois? Depois tu ficas a ver o Fábio atuar e eu fico com a agenda bem mais preenchida, pá. Olha, que te vale melhor a ti do que a mim. Vai valer, com certeza. Olha, fica aí. Se quiseres, tens aqui essas cadeiras, senta-te aí, espera que vai chegar a tua vez, está bem? Pois eu te chamo, ok? Vou aqui atender. Tiraram ainda.